Cara, é o seguinte, eu tava aqui de bobeira no Brookhaven e pensei, e se eu colocasse 100 fantasmas aqui na cidade do Brookhaven, né? Porque pra quem não sabe, simplesmente chegou uma Game Pass, essa daqui ó, essa Disaster Pack, que basicamente é uma Game Pass onde ele meio que coloca alguns fantasmas, alguns zumbis, outras coisas. E tipo assim, cara, eu tô pensando, eu vou colocar 100 fantasmas aqui na cidade do Brookhaven pra saber como que funcionaria se tivesse 100 fantasmas na cidade do Brookhaven atacando a galera. Já pensou? Todo mundo sendo atacado por fantasmas, cara. Nossa, ia ser muito doido e muito top. Então, basicamente, eu vou fazer isso hoje. Mas pra isso, eu preciso pegar o comando de administrador aqui na cidade do Brookhaven, né? Então, galera, se vocês querem saber o que vai acontecer, como que vai ficar com 100 fantasmas, assista o vídeo até o final. Também já deixa seu super likezão, compartilha o vídeo pra um amigo seu. E se você for novo no canal, se inscreva e ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos. Lembrando que sai diversos vídeos de Roblox, ou seja, se você gosta de Roblox, vale muito a pena se inscrever e ativar o sininho. Também, se vocês querem ganhar Robux, corre lá no meu Instagram, que é @magalzinho.t, porque lá sempre tem sorteio de Robux, beleza? Mas enfim, cara, eu vou mudar aqui e vou pra cidade do Brookhaven, só que com um comando de administrador. Então já volto. Bom, galerinha, já cheguei aqui na cidade do Brookhaven. Cara, a primeira coisa que eu tenho que fazer é... como que eu posso dizer? É achar algum fantasma aqui na cidade do Brookhaven. No caso, eu vou ter que vir aqui na caixa de ferramentas. Vamos procurar primeiro por fantasma. Deixa eu jogar isso daqui pro outro lado pra vocês conseguirem ver um pouco melhor. Meu Deus, o que eu tô fazendo, cara? Aqui assim fica muito ruim, cara. Pera, deixa eu arrumar. Ó, ajeita aqui. Vem pra cá. Desce aqui. Beleza. Ó, acho que aqui desse lado aqui tá de... Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo, cara? Pera, eu vou cancelar isso aqui e vou recolocar. Editor não. Ah, velho, bugou tudo. Será que tem como eu colocar aqui do lado de novo? Tem. Tá, deixa eu ver se... ó, aqui, consegui colocar desse lado aqui, ó. Beleza. Primeira coisa que a gente tem que fazer é encontrar um fantasma. Tem que ser um fantasma bem bacana, não pode ser qualquer fantasma. Então, deixa eu ver, ó. Ó, vou colocar algumas opções de fantasma. Se caso você quiser que eu coloque um fantasma, tipo, ó, isso aqui vai ser o fantasma número 1. Se caso você quiser que eu coloque 100 fantasmas desse, vocês comentem aí nos comentários, beleza? Deixa eu ver agora outro, fantasma número 2. Tá, eu vou deixar ele aqui do lado, ó. Vou deixar... ah, esse aqui é bem pequenininho, então não vai ter tanta graça. Será que esse aqui é um pouco maior? Tá, esse aqui é um pouco maior. Ai, meu Deus, eu mexi a cidade, pera... beleza, vamos deixar isso aqui um do lado do outro. Vamos girar isso daqui pra ver como que ele é. Tá, eu vou colocar 5 opções de fantasma e vocês vão voltar aí nos comentários. E eu vou estar vendo e depois eu vou estar arrumando isso aqui. Tá, eu acho que aqui não tem mais nenhum fantasma da hora. Talvez esse daqui. Deixa eu ver como que é esse. Cadê? Ah não, muito pequeno, velho. Tá, agora eu vou colocar em inglês Ghost. Beleza? Porque em inglês tem um fantasma que tá no Brookhaven, que é esse fantasma aqui, ó. Se eu não me engano é esse, só que tipo mais animado. Então eu vou colocar isso aqui como uma das opções pra gente colocar 100 desse. Tem esse Realistic Ghost, vamos ver como que é. Ó, esse daqui é interessante esse. Ai, o que que eu tô fazendo? Pera. Ai, meu Deus do céu, cara, o que que eu tô fazendo? Beleza, vamos girar aqui, ó. E são essas 5 opções. Essa mocinha aqui, ó. Pera aí, ai. Essa daqui e essa daqui. Esse é o número 1, esse é o número 2, esse é o número 3 e esse é o número 4. E esse daqui é o número 5. Vocês vão colocar aí no comentário qual fantasma você achou mais bacana e mais da hora, que eu vou estar colocando 100 fantasmas desse. Mas como eu ainda não sei qual o resultado de vocês, eu vou escolher o meu e vou colocar 100 fantasmas do que eu escolher. E eu acho que eu vou colocar dessa moça aqui. Eu acho que isso daqui é bacana, vai ser. Pera aí, deixa eu ver se tem outro. Vai ser esse daqui mesmo, então eu vou colocar 100 dessa mocinha aqui. Cara, eu tô querendo saber muito como que vai ficar isso aqui. Vamos virar assim, ó, pro ladinho. Beleza, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que duplicar, duplicamos. Agora a gente vai colocar aqui pro lado. Beleza, colocamos 1, 2, 3... ai, meu Deus, pera, eu recortei, velho, pera. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e... meu Deus, eu recortei de novo. E 10. Pronto. Foram 10 aqui, agora eu tenho que multiplicar isso aqui 10 vezes pra ter 100. Eu acho que eu vou colocar 100, não tenho certeza se eu vou colocar só 100 ou mais. Mas ó, pra multiplicar a gente vai vir aqui, vai pegar os modelos, tá vendo? Pegamos os modelos. Eu vou centralizar pra ficar algo bem bonito, então vamos pegar aqui ó e centralizar essa rapaziadinha aqui do TikTok. Beleza, acho que aqui tá centralizado, eu vou deixar na frente da praça. Acho que vai ser bem bacana, ó. Vou deixar aqui mais ou menos, aqui próximo a praça, né? Ai, meu Deus, eu mexi errado de novo, cara. Pera, meu Deus. Nossa, eu... Mano, o que eu tô fazendo? Vem cá. Pega aqui. Meu Deus, velho. Pera, aqui, ó. Move, velho. Aí, pronto. Ó, vamos deixar aqui centralizado aqui bonitinho, beleza? Rapaziadinha, é o seguinte, antes de eu continuar o vídeo, eu vou fazer o desafio dos 5 segundinhos, que é o quê? Vocês terão que deixar seu super likezão, compartilhar o vídeo pra um amigo seu, e se você for novo no canal, vocês terão que se inscrever e ativar o sininho em 5 segundinhos. Será que vocês conseguem? Bom, boa sorte a todos e bora lá! 5, 4, 3, 2... acabou o tempo, rapaziadinha. Então se você conseguiu, deixem nos comentários. Eu consegui, e galerinha, quem conseguiu eu vou estar dando uma surpresinha pra vocês. Então mano, comenta aí se você conseguiu. E também comentem o segundo que você conseguiu, se foi no 5, no 4, no 3, no 2, no 1. Comenta aí que eu vou estar vendo tudo, belezinha? Bora voltar pro vídeo. Agora a gente vai pegar e multiplicar isso. Pra multiplicar, rapaziada, a gente vai duplicar. Vai mover. Tá, não quer mover, então a gente vai mover assim normal. Pronto, vamos duplicar aqui, já foi 20, 30, 40, uai, duplicou, 40, pera aí, puxar um pouquinho mais pra trás, beleza, 50, 60, 80, 90 e 100. E cara, e se eu fizesse uma guerra de fantasmas contra zumbis? Seria da hora, né? Tipo, eu colocar 100 zumbis desse lado. Talvez ia bugar meu Brookhaven, talvez. Mas eu acho que ia ser algo muito chocante, muito top. Eu acho que ninguém ia ter feito isso, porque tipo assim, aqui tá os fantasminhas, tudo em fila. E aqui eu poderia colocar 100 zumbis, né? Então pera aí, eu vou pegar 100 zumbis aqui só pra ver como ficaria. Vamos colocar aqui zombie. Ah, tá, deixa eu ver. Tem que ser um zumbi bem assustador, porque o fantasma ali é bem assustador. Ah, acho que esse aqui, ó, esse daqui é o mais daorinha. Vamos colocar aqui, ó. Ó, tem até o nomezinho. Vamos girar ele aqui, ó. Beleza, vamos girar esse zumbizinho e vamos colocar ele centralizado aqui em cima. Esse vai ficar aqui em cima da linha. Vamos duplicar ele e vamos... Ai meu Deus do céu, o que que eu tô fazendo? Pera, muita calma. Tá, deixa eu exibir o negócio pra ver se eu coloquei... Ó, tá, eu só coloquei um zumbi. Vamos duplicar então. Duplicamos, vamos jogar ele pro lado. Vamos colocar assim. Duplica o próximo, coloca aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cara, eu vou colocar o 10º aqui, velho, porque senão vai ficar muito cheio. E 10. Pronto, 10 zumbis aqui. E cara, e se fossem 10 zumbis contra 100 fantasmas, o que que aconteceria? Agora eu fiquei curioso pra saber o que que aconteceria, então vou fazer esse teste aqui rapidinho. Vamos preparar e jogar. Bom, rapaziada, diferente lá dos zumbis, no outro mapa dos 100 zumbis, tá funcionando normal e os caras tão vindo, velho, socorro. Pera, eu vou até os fantasmas, porque os fantasmas vão me proteger. Corre, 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 corre. Olha, eles estão vindo realmente, velho. Deixa eu entrar aqui no meu, galera, deixa eu entrar aqui no meu, vocês vão me proteger. Me protejam, façam alguma coisa, velho. Meu Deus, os zumbis vão acabar com essa galera aqui, velho. Pera. Meu Deus, eles estão vindo atrás de mim, cara. Por que atrás de mim? Sai, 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 boi. Sai, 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 sai. Corre, galera, corre, galera. Mano, os zumbis estão vindo atrás de mim. Eles não estão brigando entre si. Era pra brigar entre si, cara. O que que tá acontecendo aqui, cara? Mano, não sei o que tá acontecendo, mas rapaziada, deixa eu correr aqui porque eles estão vindo atrás de mim. Eu vou tentar fazer com que os fantasmas ataquem os zumbis. Eu não sei como eu posso fazer isso, mas eu vou descobrir alguma fórmula secreta pra meio que conseguir fazer com que os zumbis sejam atacados pelos fantasmas. Porque, cara, imagina uma guerra entre fantasmas e zumbis aqui no Brookhaven. Tudo bem que a minha galerinha tá ali parada. Tá, eu vou tirar aqui. Mas enfim, eu não faço ideia como eu posso fazer isso, galera. Mas se alguém souber, deixa aí nos comentários. Eu vou colocar mais 100 zumbis aqui, porque agora eu quero... eu quero que tenha 100 zumbis. Então eu vou colocar 100 zumbis. Vamos aqui, ó. Drawing zombie. Pega aqui, copia. Vamos aqui, duplicar. Traz pra trás. Vamos colocar mais 20. 30. 40, 50, 60, 70, 80, 90. Eita, nós coloquei na linha errada. Pronto, 90 e 100. Cara, vamos fazer o seguinte, eu não vou mostrar pra vocês como que vai ser essa guerra entre 100 zumbis contra 100 fantasmas, porque, cara, vamos fazer o seguinte, vamos deixar uma meta de 100 likes nesse vídeo. Se esse vídeo pegar 100 likes, eu vou estar trazendo como seria 100 zumbis contra 100 fantasmas. Então, cara, se você quer esse vídeo, já deixa seu super likezão, compartilha o vídeo pra um amigo seu, e se você for novo no canal, se inscreva e ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos, e ainda mais quando eu lançar o vídeo do 100 zumbis contra 100 fantasmas aqui no Brookhaven. Então, mano, já ativa o sininho. Também, galerinha, se vocês querem participar de sorteios mensais, corre lá no meu Instagram, que é @magalzinho_t, porque lá sempre tem sorteio de Robux. Ou seja, se você quer ganhar Robux, lá é o lugar certo. Então corre e me segue pra vocês participarem. Inclusive, uma surpresa pra vocês. Quem forem lá no meu Instagram, me seguir, curtir a última publicação e me mandar no privado a palavra secreta que vai ser zumbi, vai estar concorrendo a prêmio grátis no Brookhaven. Aqui no YouTube, quem curtiu o vídeo, compartilhar para um amigo, se inscrever e ativar o sininho, além de comentar zumbi, vai estar concorrendo a quase 6 Robux, beleza? Então é isso, rapaziadinha, eu vou ficando por aqui, um beijo, um cheiro, abraço, é nóis, fui!